aí, rapaziada, salve, salve, acabei de chegar aqui em Namba. Desliga só o carrinho aí, fi. Deixa a placa aqui. É louco, hein? Não é acreditando que eu tô aqui, fi. Agora vou colar ali, pra memorar ali, não, vou ver como que tá as coisas, se vai entrar uma baladinha aí, sei lá, se eu trombo alguns conhecidos aí na rua. Vamos que vamos, fi. Cê é louco, voltamos, avisa. Avistando de volta já. É nóis, partiu. Galera, salve, salve, já tô loucão, fi. Cê é louco? Bebi um pouquinho ali. Nossa, o melhor clube que tem é esse clube Bunny. Abriu recentemente, tá ligado? Aí, tipo, você paga milão pra entrar, você seguir no Instagram deles. E depois você, como que fala? Depois você pode fazer o stories lá dentro. Você bebe à vontade, tá ligado? Nossa, top demais, fi. Você é louco, hein? Tô loucão já. Agora vou encontrar um amigo meu ali em Amemurá ali, né? Dois amigos meus que tá ali. Vamos que vamos, gravar os Cadillac, filho. Aquele naipão. Encontrei uma amiga minha ali ainda. Uma doideira, filho. E aí? E aí? Na área, o pai tá on. Só vamos naquele naipão. E aí, Fifi? Outro dia já hoje, ontem nem deu pra mim gravar com meus amigos aí. Se pá, hoje eles vão aparecer de novo aí, talvez eu gravo com eles. Eles estão lá de Kyoto, né? E amanhã eles vão trampar, não sei se eles vão vir hoje. Mas se liga só, parei o carro aqui agora, né? Vocês também se liga. Ó, o meu, o tamanho da panela, fi. Cê é louco, fi. Bravo demais. Monstro, ó, socado. Liga. Naipão, Fifi. Bora pro rolê. Partiu. Eu não sei se você está aí. ありがとうございます。あの、スピード感じなんですよ。日本人が1対1で日本人誰かが悪くて、セーブ。で、負けたら4対1で負けた。昨日こうが負けた。そういうこと。うん。噛まれてな、首とかボコボコされる。セーブ。もうそんな感じ。
Aquele pino aí, filho. E aí, galera, acabei de chegar em casa aqui. Pô, não sei porque a imagem tá meio ruim assim, né? Tá estranho, acho que a lente tá meio suja, mas enfim. É, teve a hora da polícia ali, né? Parece que os filipinos roubou a loja de conveniência, né? Os famosos combine aqui do Japão. Aí os caras, a polícia cercou os caras lá, eles tentaram fugir assim, mas não deu. Foi muito doido. Do nada, assim, aí pegaram ele com. Os caras estavam com o celular, parece, e com umas coisas de umas comidas, né? O nigiri e tal, cerveja, né? Foi uma doideira, filho. Do nada chegou um monte de polícia, todo mundo ficou desesperado olhando. Mas foi isso, o rolê foi muito doido, deu pra curtir pra caramba lá. Agora eu acho que esse aí foi o meu último rolê na balada, assim, tipo, eu não sou muito de. Tô meio desanimando de ir pras baladas, porque tá tendo muita confusão aqui. E também tá tendo muito. Não sei como que eu posso explicar em português, né? Tem muito desses molecados assim que não é Yakuza ainda, mas tipo. Meio que tá seguindo o caminho, tá ligado? Aí eles ficam lá na rua, lá chamando pra ir pra uns barzinhos mais de adulto, assim, né? Tipo, as meninas chamam pra ir pra barzinho de mulheres lá, os homens levam pra uns restaurantes meio nada a ver, né? Tipo, às vezes é um restaurante de boa, assim, só que tem uma taxa maior, né? Eles cobram. E é meio zoado, né? Ah, caramba. Ah, também, que mais? Ah, acho que agora, então, eu vou meio que cortar esses rolês assim, né? Ficar dando uma sossegada mais, fazer uns. Sei lá, vamos ver o que vai ser mais pra frente. Agora eu falo isso, mas não dá pra saber o futuro, né? E é isso aí, né? Trocar de roupa aqui agora. Estendendo papis. Foi só mais pra curtir mesmo, pra matar a saudade aí dos rolês de anoitada. Por causa do corona também, meus amigos não estão vindo pra, de que outro pra cá, né? Pra fazer festa lá. Mas vamos ver o que nós faz aí. E é isso aí, né? Agora descansar. E semana que vem já começa na. Participar na rotina, fazer um teste, né? Pra ver se tem algum fungo aqui assim, né? Se tem algum. Se eu tô com alguma doença assim. E talvez eu entre num trampo já, né? E é isso aí, né? Mas enfim, acompanha aí os próximos vídeos que vai ser naquele naipão. Tá ligado? Tô morrendo de canseira agora. São quase o quê? São quase 5 horas da manhã. 6 horas quase. E é isso aí, né? Vamos que vamos. Falou, tamo junto. Se inscreve, deixa o like.